Entre nós, há 2 anos, esteve aquele que hoje, por causa dos seus préstimos ao país em geral e ao setor do jornalismo em particular, é igualmente a razão da nossa presença nesta magna sala. Este é apenas um gesto de agradecimento pelo seu oceano de contributos à edificação desta nação. Esta é a homenagem a um homem que, com seu saber e profissionalismo brilhante, contribuiu para a democratização da Angola, para o crescimento de diversos fatores que ocorreram e sempre ocorreram no país, contribuiu igualmente para os trabalhos de liberdade de imprensa em Angola, garantias de direitos humanos e do jornalismo em geral. Falar deste homem é, acima de tudo, reconhecer aos jornalistas que fizeram o país acontecer antes, durante e após a independência em 1975. Certamente, muitos que se encontram nesta importante sala, neste importante evento, dominam vários dossiês sobre o ilustre comunicador que deixou o mundo dos vivos há 2 anos, mas que, com certeza, os seus feitos, que ainda não são, então serão efetivamente eternizados. As particularidades que norteiam a escolha do renomado jornalista para a homenagem do primeiro encontro da fogueira jornalística são várias. Entre elas, o facto de Aguiar dos Santos ter sido um dos impulsionadores da efeméride que se assinalou no passado mês de maio, o dia consagrado à liberdade de imprensa no mundo, após ter participado no evento que decidiu homenagear a liberdade de imprensa. Não menti para dar beijinhos a ninguém. Era esta uma das milhares de frases célebres do ilustre companheiro, irmão, mano, amigo, colega, jornalista, sênior, Aguiar dos Santos. Frase esta que era usada nos seus encontros informais para se referir ao facto de ter a obrigação ético-moral de estar a favor de um jornalismo plural, isento, rigoroso, ético e que se rege por princípios deontológicos e não o contrário. Preenchido de rigor no seu labor, Aguiar dos Santos não abdicava dos princípios e valores que o administram e a sua profissão. Para ele, a verdade e o profissionalismo estavam sempre acima das coisas. Contudo, não poupou qualquer esforço que seja para que a homenagem seja merecida. E nesta sua veia crítica, nem mesmo os seus mais chegados eram poupados e acarinhados. Prova disto foram as críticas proferidas contra o escritório, então desempenho do Espaço Cultural Sado Cachimbe, uma instituição dirigida pelo escritor e antigo deputado do MPLA, Jacques dos Santos, que, por sinal, é seu irmão. A verdade nunca fica longe dos que a necessitam. Homenagear Aguiar dos Santos é, para nós, o mínimo que se pode fazer por quem, com a sua capacidade peculiar de escrever, dedicou sua inteira vida aos outros, aos seus leitores e ao povo angolano em geral. Num planeta de papéis ou um universo de palavras, seria insuficiente para descrever de tamanha figura, grandeza da sua pessoa. Outras iniciativas deverão surgir para prestigiar Aguiar dos Santos, outros profissionais que partiram também para a eternidade. Hoje, muitos dos que aqui estão são profissionais com excelência e com a vênia de vida, graças a este profissional de alma, coração, sangue e pulmão que contribuiu com o seu saber com vista o engrandecimento da imprensa em Angola e além fronteiras. Joaquim Manuel Aguiar dos Santos
mais conhecido por Aguiar dos Santos ou Cunima, deu os primeiros gritos de vida no bairro Monsafo, município de Calulo, província do Kwanza Sul, no dia 29 de junho de 1950, vítima de diabetes na madrugada inesperada de 7 de setembro de 2014, numa das clínicas de Luanda. Aguiar dos Santos partiu para o berço do Todo-Poderoso, onde repousa, esperamos nós em paz. Foi a enterrar no cemitério de José das Cruzes, com um cheiro de jornais, tal como escreveu anos antes da sua passagem à outra dimensão da vida. Aguiar destacou-se pelo facto de ser crítico nato, principalmente quando em causa estava questões ligadas a desigualdades sociais, assimetrias, falta de democracia, corrupção, violação dos direitos humanos no mundo, em África e em Angola em particular. Apesar de trabalhar diretamente para a imprensa nacional, também prestou seu contributo no pilar da imprensa internacional. Aguiar dos Santos nunca deixou de lado a necessidade de criar um projeto de mídia independente do poder político e de qualquer outro poder em Angola. Em 1997, cria o Semanário Agora, através de uma cooperativa denominada Global Média. Muitos escribas que se encontram efetivamente aqui contribuíram para que este sonho fosse efetivado. Entre eles, o renomado jornalista Mário Paiva, Antônio Freitas, Vítor Aleixo e Ramiro Aleixo. Um dos nossos ilustres preleitores aqui presentes, temos ainda Luísa Rogério, Fernando Martins e outros que contribuíram, continuam a garantir direita e indiretamente a sobrevivência do agora, como é o caso do jornalista Júlio Gomes, a quem se reconhece o empenho pela sobrevivência do jornal antes, durante e após a morte de Aguiar dos Santos. Aguiar dos Santos não foi um estranho perante o Presidente da República, José Eduardo dos Santos, pois conheceram-se durante a fase em que dirigiu o setor de informação política na agência angolana de notícia Angopo, tendo ele mesmo feito algumas coberturas presidenciais. Para falar com propriedade sobre alguém, é preciso conhecê-la melhor. Isso terá sido a característica deste renomado jornalista quanto às figuras e os assuntos que abordava. Ele tinha muita consideração dos políticos aprisionados. Os seus feitos são, grosso modo, motivos quais suficientes para que a criação do Museu de Jornalismo Angolano, em homenagem a este profissional e tantos outros que partiram deste mundo, como é o caso de Ricardo de Melo, Alberto Chapo Sanga e outros. Ao Ministério da Comunicação Social, apelamos à criação de condições para o reconhecimento condigno desta figura e expoente nível mais alto do jornalismo angolano e de outros que deram a vida pelo jornalismo local. Em 10 anos de comunicação social de Angola, contas feitas rapidamente, pelo menos 2 passaram pelas mãos de Aguiar dos Santos. Isso seria elemento mais que suficiente à merecida homenagem e reconhecimento por parte do Ministério da Comunicação Social. Afinal, Aguiar também esteve preocupado com a passagem de testemunho às novas gerações. Deu a oportunidade a muitos jovens que se tornaram seus sonhos realidade e contribuírem com seu labor para o bom crescimento e melhor distribuição deste país. Recomendamos igualmente ao Miss Angola e demais instituições que proponham ao mundo a apreciação da figura do nobre homem que foi Aguiar dos Santos. Com a sua caneta, muito encorajou os jornalistas a lutarem pela justiça e bem-estar social dos angolanos, assim como pelo respeito à liberdade de expressão e pela existência de uma imprensa nacional livre e independente. Uma imprensa nacional e para todos, estamos verdadeiramente comprometidos com o interesse superior desta nação. Os seus feitos rondam em mais de 3 décadas e seria uma desonestidade intelectual ou charlatismo absoluto passar um único espaço de homenagem de poucos minutos e através de uma leitura. Recomenda-se uma atenção especial à marca Aguiar dos Santos
e um reconhecimento sério à sua família, que gerou e perdeu um ilustre ante querido, jornalista comprometido com a verdade, com a responsabilidade, com a seriedade, com o rigor, que com certeza ainda tinha muito para dar e ensinar às novas gerações de profissionais que deambulam pelo solo pátrio. Bem-haja o mestre e professor Aguiar dos Santos. Que Deus lhe dê o eterno descanso entre o esplendor da luz perpétua. Muito obrigado.